Lançado pela primeira vez em 2017, Little Nightmares nos apresenta um mundo macabro, onde a inocência encontra o horror. Com uma narrativa rica em simbolismo e uma atmosfera única. Hoje vamos traçar a linha do tempo que liga esses eventos e personagens, revelando o que há por trás dos pesadelos que nos assombram. Há três pontos que eu preciso ressaltar com vocês. Primeiro ponto é a explicação desse mundo. Existe um podcast chamado The Sounds of Nightmares, que é canônico e faz parte da história. É necessário entendê-lo para o contexto da explicação da ordem cronológica. Resumindo de forma simples e direta, todos os jogos e quadrinhos de Little Nightmares se passam em outro mundo, chamado Lugar Nenhum. É como se fosse uma realidade alternativa à nossa. Um professor cujo nome não foi revelado propôs a ideia de que os sonhos vinham de um lugar semi-tangível, fora da mente, um lugar que seria a essência da consciência. Ao divulgar artigos especificando sua crença na existência de outro mundo, sua carreira e reputação foram arruinadas e ele foi taxado de louco. Depois de muito tempo, esse homem desapareceu misteriosamente, deixando apenas um livro que mostrava a existência desse outro mundo. O que eu entendi disso tudo é que esse professor descobriu um jeito de ir para um lugar nenhum. Mas, aparentemente, outras pessoas já sabiam da existência desse outro lugar e queriam escondê-lo. Antes de desaparecer misteriosamente, ele concluiu que é possível chegar a esse outro mundo através do seu medo mais profundo. Segundo ponto é como chegar a esse mundo. Para chegar a um lugar nenhum, existe uma única regra. Você precisa ser uma criança. O monstro que leva as crianças através de seus pesadelos se chama Barqueiro. Ele espera pacientemente até que as crianças finalmente se entreguem ao outro mundo. O lugar nenhum fica mais acessível se você for uma criança, abre aspas, especial ou estiver infeliz. O barqueiro até diz para algumas crianças que, se eles forem para esse outro mundo, todos seus problemas desaparecerão, demonstrando sua habilidade de manipulação. Crianças, em grande maioria, são bastante manipuláveis. Terceiro ponto, caso um adulto consiga chegar a esse mundo, ele enfrentará grandes consequências. Antes de chegarmos ao primeiro Little Nightmares, aconteceu. Aconteceu muita coisa. Não sabemos o seu nome, mas sabemos que ela veio de seus pesadelos. Esta garota era infeliz no mundo real. E precisa ir exatamente para este lugar horrível, conhecido como Oninho. Esse lugar foi construído especificamente para agradar a pretendente, uma garota mimada, que no fundo está sofrendo por algo que nunca iremos saber. A garota acorda e chega ao ninho através de um balão que estourou e forçou a descer. À medida que sua jornada avança, ela conhece outra garota. Porém, essa garota está sem capa de chuva e foge. Parece que ela saiu de um orfanato. Ah, é, e no ninho existe dois monstros. Seus nomes são Artesão e Mordomo. Ambos querem matá-la para agradar a pretendente. O mordomo a serve com chás, passando suas roupas e atendendo em todos os sentidos, enquanto o artesão é responsável por criar as bonecas humanas para a pretendente, já que todas as crianças que são levadas para essa mansão são transformadas em bonecos através de suas peles e couros cabeludos. Eu realmente odeio esse velho cadeirante deficiente. Enfim, depois de passar por diversas dificuldades e resolver diversos desafios, e após uma longa jornada enfrentando vários perigos, a garota tenta fugir pelo pátio. No entanto, o mordomo avista. Esqueci de mencionar, ele tem o poder da telecinese. Desesperada, ela foge e não ajuda outra garota que está no chão. Não a julgo, mas isso foi bem egoísta. O medo falou mais alto. Chegando na parte final do ninho, a garota encontra a pretendente chorando e com raiva. Infelizmente, a pretendente não gosta nada da sua visita e começa a persegui-la. Há um detalhe: se ela conseguir tocar em você, simplesmente você some, se desintegra. Será que é por isso que todos têm medo dela? Bom, durante a fuga percebemos que a garota conseguiu escapar e está viva, mas agora está entre a vida e a morte. Então dessa vez temos que fazer a coisa certa. No final do precipício, a garota de branco ajuda a garota de capa de chuva amarela jogando uma rocha em cima da pretendente. Infelizmente, a pretendente tem uma resistência sobre-humana e sobrevive, atacando a pobre garota. As duas caem
e aparentemente acabam morrendo, pois a única coisa que fica boiando no mar é a pequena capa de chuva amarela que já tinha um destino. Mas e a outra garota? Bom, ela conseguiu escapar do ninho e foi parar na floresta. A garota continua correndo pela floresta, fugindo de um ser altamente ameaçador chamado Caçador. Ele caça suas vítimas com implacável determinação. Qualquer coisa que se move à sua frente vira um troféu. Além disso, ele é obcecado por taxidermia, o que fica evidente em sua cabana, onde até as pessoas que supostamente moravam lá tiveram um fim trágico. Infelizmente, a menina se distrai ao avistar outra criança escondida na floresta. E o caçador aparece à sua frente. Por algum motivo, ele decide prendê-la e não matá-la, lá em sua cabana. Nesta HQ, a história é mostrada de outra perspectiva, revelando como essas crianças foram parar em cada local. Infelizmente, só conhecemos o destino de duas crianças que se perderam na Cidade Pálida, sendo elas a menina e o menino, cujo nome são Six e Mono. O futuro das outras crianças mostradas nas HQs permanecem incerto. Resumindo, o menino com pirulito foi capturado pela professora, enquanto as crianças negras foram raptadas por uma entidade misteriosa que estava bem enfurecida. A menina ruiva parece ter sido raptada pelo doutor, e o menino corajoso foi pego pela transmissão. Por fim, o menino fantasma foi capturado pelos telespectadores. Mas calma, é muita informação, né? Quem é o doutor, a professora e os telespectadores? Tudo isso será explicado agora. Após acordar de um pesadelo, Mono decide ir atrás da Six, a garota que viu ser capturada pelo caçador, a mesma que conseguiu fugir do ninho e acabou na floresta. Sim, é a mesma pessoa. A vida dessa menina não tem sido fácil. O Mono é descrito como um menino gentil por natureza, sempre pensando mais nos outros do que em si mesmo. Ele precisa provar que é um garoto bom. Não se sabe como ele veio parar nesse mundo, mas sabemos que ele era um menino especial na vida real. Ao longo de sua grande jornada, eu explicarei esse detalhe melhor para vocês. Após conseguir fugir das armadilhas da floresta, Mono consegue ajudar a sua mais nova amiga, Six, que estava presa dentro de um quarto. Por mais que a Six tenha pensado em continuar sozinha, ela percebe que precisa da ajuda do Mono se quiser sobreviver nesse lugar. Então os dois começam a se ajudar. Na floresta, enfrentam muitas dificuldades e ainda precisam tentar não chamar a atenção do caçador, que com sua espingarda enferrujada não hesitará em atacá-los, não hesitará em matá-los. Esse cara é um maníaco, não sobrou ninguém além dele mesmo nesse local. Quando os dois estão quase conseguindo escapar, o caçador os avista por causa de alguns corvos que estão no caminho. Conseguindo fugir com a ajuda de várias caixas para se refugiar, eles entram em uma pequena cabana, onde há uma espingarda pendurada embaixo da janela. Eles conseguem derrubá-la e assim que o caçador quase consegue entrar, eles o matam. Após isso, os dois seguem caminho direto para o mar, o atravessam e chegam na parte da escola. Lá dentro, existe um monstro conhecido como a Professora. Ela tem poderes anormais, podendo esticar seu pescoço a vários metros e girar sua cabeça em 360 graus. Dizem que ela tem essa habilidade para ficar de olho em seus alunos, que são conhecidos como bullies. Não se enganem, essas criaturas não são mais humanas. A única forma de detê-los é quebrando sua cabeça. Eles têm muito respeito pela professora. Ou seria medo? Enfim, depois de fugir de algumas armadilhas feitas pelos bullies, aquelas armadilhas é pra matar adulto, né? Não é possível. Bom, continuando. Six é raptada por alguns deles, e cabe a Mono salvá-la novamente. Então, ele vai atrás dela, enfrentando os bullies e se escondendo da professora. Finalmente, ele consegue encontrá-la e libertá-la. Os dois escapam de alguns bullies e tentam fugir da escola amaldiçoada.
Mono acaba fazendo barulho ao abrir o duto de ventilação e a professora começa a persegui-los. No final, a professora quase consegue pegá-lo, mas eles conseguem escapar e a professora volta para a escola bem enfurecida. Então, eles continuam a sua jornada. Só um detalhe, não se sabe como Mono consegue fazer exatamente isso, mas ele consegue absorver glitches de crianças que passaram por algum lugar específico, como se ali fosse um momento de trauma para elas. Mono é diferente. Por fim, Six e Mono continuam sua jornada até chegar a uma poça de água, onde está aquela mesma capa de chuva que a menina perdeu lá no ninho. Lembram? Não se sabe exatamente como ela veio parar tão longe, mas essa capa de chuva foi feita para Six. Então, ela coloca, e os dois continuam indo em direção ao hospital. Lá, eles precisam escapar do doutor e dos pacientes. O doutor é obcecado pelo seu trabalho e fará de tudo, até matar quem estiver no seu caminho, para concluir o trabalho de sua vida. Esse trabalho, aparentemente, é uma pessoa que ele gosta bastante. Ou será apenas um experimento da sua vida? Bom, isso já não tem como saber. Os pacientes vieram ao doutor para consertar suas vidas, que eram um tédio. Nesse mesmo lugar, existe algo chamado mãos, que tem vida própria e tentam te agarrar e sufocar. Portanto, é necessário eliminá-las. Sempre que você tiver uma barra de ferro ou um martelo, é como se essas mãos fossem a única coisa que estivesse viva. No hospital, Six e Mono precisam permanecer juntos e só se afastar se for realmente necessário. Perto da saída do hospital, o doutor está desesperado para concluir o seu trabalho. No entanto, ao acionar a porta, ele escuta e vai atrás de Six e Mono. Eles tentam fugir, mas o doutor é muito rápido e grande e quase consegue raptar o Mono. Então, os dois o enganam entrando na fornalha. Assim que Mono consegue dar a volta e sair, Six fecha a fornalha e o queima. O doutor já havia perdido toda a sua sanidade. Six e Mono estão em uma casa bem velha, quase caindo aos pedaços. Infelizmente, quando eles abrem uma porta, isso é o suficiente para o teto começar a desabar. Então, os dois correm, mas Six não consegue ser tão rápida. Ela sobrevive com a ajuda de Mono, que ajuda a sair do meio dos destroços. Diria que isso foi pura sorte. O teto poderia ter a esmagado. Um pouco adiante, a transmissão começa a afetar Mono, e o único jeito de conseguir pará-la é com suas próprias mãos. É como se a transmissão estivesse o chamando. Ao fazer isso, ele acaba libertando um monstro misterioso, chamado Tin Man. Em português, homem fino. Esse ser é a personificação da transmissão, e isso dá força para a transmissão se espalhar para outros lugares. Tudo iria ser consumido. Ao longo da jornada, isso acontece algumas vezes com o Mono, mas sempre Six o resgata. Ela nunca deixa ele chegar ao final, então a gente fica meio confuso, né? Por fim, os dois começam a correr desse ser misterioso, mas infelizmente a Six não conseguiu se esconder direito e o Tin Man a rapta. Então o Mono tem que ajudá-la. Afinal, foi ele quem libertou essa coisa, né? Então ele vai em direção à torre de sinalização, o lugar onde tudo começou. Mas agora o Mono tem poderes. É como se ele tivesse adquirido essa habilidade ao libertar o Tin Man. Mono consegue se teleportar pelas TVs. Acredito que o Mono sempre teve esses poderes, mas só se expandiram ao longo de sua jornada na Cidade Pálida. Como eu disse, apenas crianças traumatizadas ou especiais conseguem alcançar esse mundo distorcido. Ao longo de todo o caminho, o Tin Man tenta raptar Mono. Em uma tentativa desesperada de fugir do Tin Man, Mono solta uma parte do trem em que os dois estavam. Era a única maneira de escapar. Ferido, o Mono não desiste e vai em direção à torre, mas o Tin Man aparece bem na sua frente. Não resta outra opção a não ser enfrentá-lo. Mono é o inimigo natural da transmissão, só ele pode pará-la. E dito e feito, ele consegue derrotar o Tin Man. Aparentemente, nem ele entende como ele conseguiu fazer isso, mas ele venceu. Mono agora se torna muito poderoso, distorcendo todos os prédios à sua frente.
e ele vai lá salvar sua amiga, Six. Lá dentro, ele enfrenta diversos desafios estranhos que parecem ter algo a ver com o tempo e distorção da realidade. Em uma das portas que ele abre, encontra Six, toda distorcida e sofrendo. Então o Bono precisa tirá-la dessa situação, quebrando a única coisa que era importante para ela, sua pequena caixa de música. Ela estava presa naquele lugar e naquele corpo por causa disso, como se fosse uma maldição manipulada por alguém. Isso me faz pensar, e se todas as crianças distorcidas conseguissem voltar ao normal? Será que o caçador tinha uma fraqueza? Um jeito de salvá-lo? A professora? Os outros monstros? Talvez sim, talvez sim. Por fim, Mono consegue distraí-la de diversas formas e quebrar a sua caixa de música, fazendo com que ela volte ao normal. Então a torre começa a desmoronar, e os dois correm em direção à saída, enquanto essa bolota de carne que estava se alimentando dos telespectadores e de tudo estão indo atrás deles. Six sai na frente e consegue chegar rapidamente, enquanto Mono tropeça e fica para trás. Então Six decide esperar por ele. Mono pula e Six o agarra. Então Mono olha bem nos olhos da Six e então... Por que a Six fez isso? Mono, desolado e sem entender nada, caminha sobre aquele bolo de carne e se dirige a uma cadeira, como se estivesse ali o tempo todo esperando por ele. O tempo passa e passa muito. Então, o Mono cresce e é revelado que, na verdade, ele é o Tin Man. Ele libertou a si mesmo do futuro. Agora, a porta está pronta para ser aberta novamente por ele mesmo e ela se fecha. Afinal, esse é o seu destino. Six conseguiu escapar, e uma aura escura aparece à sua frente. Essa aura, que eu chamarei de Six Sombria, aponta para o Demal, o navio que aparece apenas uma vez por ano, sempre na mesma data, mas nunca no mesmo lugar. Ela precisa ir para aquele lugar. Six está tendo um pesadelo, no qual sonha com uma mulher que se assemelha a uma geisha, enquanto um garoto também sonha que está sendo puxado para baixo. Os dois já estão dentro do navio, conhecido como Demal. Dizem que é o barqueiro que leva as crianças para determinados lugares, ou mesmo o barqueiro que manipula as crianças. Por algum motivo, ele levou diversas crianças para o navio, e entre elas estão Six e o garoto fugitivo. Mas Six tem um objetivo claro, ela sabe exatamente o que está fazendo ali, ao contrário do garoto e das outras crianças, que são muitas. O Demal é um gigantesco navio que serve como um dos principais cenários do jogo. Ele é um local sombrio e distorcido, repleto de perigos e mistérios. O navio é descrito como um lugar que aparece uma vez por ano, mas nunca no mesmo lugar. E é conhecido por ser o local onde as crianças são levadas para serem consumidas pelos convidados. É, canibalismo. Dentro desse navio, há uma hierarquia, com cada um desempenhando um papel específico. O zelador é encarregado de vigiar todas as crianças no dormitório. Ele também as embrulha e as coloca em ganchos para serem levadas à cozinha. Resumindo, eles raptam crianças, alimentam elas, dão camas para elas dormirem e depois a matam. Na verdade, é mais um cativeiro mesmo, né? Na cozinha estão os chefes. Esses dois irmãos gêmeos nasceram para fazer isso. Eles não sentem nenhum remorso. Nas profundezas reside a vovó. Ela foi jogada ali à decadência e à raiva. Não se sabe o verdadeiro motivo, mas ela é bem assustadora. Na área dos hóspedes estão os convidados, gordos e famintos. E há um detalhe, quem entra no Demal jamais retorna. Portanto, eles sabem exatamente o que está acontecendo naquele lugar. O canibalismo nojento. Já a dona desse local é uma geisha. Ela possui poderes e consegue transformar as crianças em criaturas conhecidas como gnomes. Esses gnominhos aí. Ela também pode sugar toda a essência vital de quem ela quiser. Ou de quem for inferior a ela em quesito de poder. O Demal precisa sobreviver. E ela é quem controla tudo isso, alimentando o navio e mantendo funcionando. Enquanto a Six vai em direção ao dormitório, o garoto estava fugindo de lá. Então, ele vai em direção oposta. O menino sai do quarto das crianças, que servia como uma cela. Ao longo do caminho, ele segue uma garota com uma lanterna.
que também está tentando escapar do Demal. Seguindo ela, o garoto conseguiu sair da prisão e entra nas profundezas. De repente, a menina desaparece misteriosamente. Presumivelmente, ela foi morta por sanguessugas, deixando apenas sua lanterna. O garoto a pega e usa para atravessar os cantos mais escuros do navio. Quando chega aos esgotos inundados, a vovó, uma moradora das profundezas que arrasta suas vítimas para o fundo da água, começa a nadar atrás do garoto. No final, ele a leva para uma das plataformas de madeira. Então, ele liga uma televisão e a empurra para a água, eletrocutando a vovó e a matando. Era o único jeito, não tinha o que fazer. Quando o garoto sai do esgoto, ele é imediatamente capturado pelo zelador, que o coloca em uma gaiola e o manda para a cozinha. Já a Six estava sofrendo algo que se chama fome. Sua barriga doía muito e ao longo do caminho ela não conseguia controlar a sua fome, que só piorava. Sempre que a fome chegava, a Six sombria que havia aparecido na saída da cidade pálida também surgia, escondida. Diversas vezes, Six consegue escapar do zelador, mas devido à sua fome, ela acaba sendo capturada. Assim os dois acabam ficando presos juntos. Indo em direção à cozinha, já embrulhado, o garoto consegue se libertar, mas acaba caindo mais uma vez nas partes mais baixas do navio, onde fica a fornalha principal, que opera a embarcação. Para continuar sua jornada, ele precisa coletar todos os gnomes que trabalham no local e usá-los para acendê-lo um fogo no coração do navio, ativando a subida para transportar carvão para a camada superior. Com a ajuda dos gnomes, que são esses gnominhos aí, ele consegue fazer isso e vai em direção ao elevador, onde ao descer encontra a Geisha. Ela percebe a sua presença. E em seguida, ele chega à residência. Para sair deste lugar, ele precisa coletar as estátuas que são as chaves para a saída. Para isso, ele tem que dar a volta na biblioteca inteira, evitando o olho que petrifica e várias crianças que parecem mais fantasmas. Curiosamente, essas crianças tentam atacá-lo, mas falam como se entendessem tudo o que está acontecendo ao seu redor. Abrindo a passagem, o garoto acidentalmente encontra a Geisha e vê seu reflexo no espelho. Infelizmente, ela percebe o garoto e após uma breve perseguição, o transforma em um gnome, aquele gnominho. Tendo perdido sua verdadeira aparência, o garoto, agora como um gnome, parte para a área dos convidados, onde, em um dos quartos, encontra uma salsicha caída no chão. Ele só queria fugir, ele só queria ajudar. Bom, e a Six? Então, quando o garoto foi levado e estava sendo embrulhado, Six conseguiu fugir da gaiola. Depois de escapar, Six atrai a atenção do zelador e o evita, até ser levado a uma sala, onde bloqueia seu caminho com uma porta entreaberta. O zelador tenta agarrá-la, mas Six quebra uma gaiola que estava segurando a porta, fazendo com que ela se feche e corte os braços do zelador. Na cozinha, Six começa a sentir muita fome e ela come um rato vivo que estava ali preso em uma ratoeira. Enquanto explora a cozinha, ela encontra os chefes gêmeos que estão preparando comida para o banquete do mal. Quando eles percebem Six, atacam-na, mas ela consegue escapar usando uma esteira, deixando os chefes bem frustrados. Depois Six chega ao exterior do mal e começa a subir pelos trilhos para entrar na área dos convidados. Ela vê os convidados chegando e nota uma mulher mascarada de seu pesadelo, observando-os de uma sacada. Ela é a anfitriã do banquete e a governanta do navio, enquanto os convidados se empanturram de comida. Muitos a veem e começam a persegui-la. Six escapa por pouco, balançando-se em uma sacada segura. Infelizmente, depois disso tudo, ela acaba sofrendo de fome novamente. O garoto que havia sido transformado em um gnome oferece uma salsicha para Six. No entanto, dominada pela fome, ela acaba devorando o menino em vez de a salsicha. Lembram-se de que apenas crianças especiais ou traumatizadas são levadas para esse mundo? Six é uma das crianças especiais. Cada coisa que ela come, ela consegue absorver tanto habilidades como memórias. Se Six fez isso de propósito ou não, fica a critério da nossa imaginação. Finalmente, Six encontra a Geisha entrando em um elevador e a segue até seus aposentos. Ela passa furtivamente enquanto a Geisha acaricia seu cabelo em frente a um espelho bem quebrado e canta uma melodia bem assustadora. Depois de pegar a chave do camarim, Six chama a atenção da Geisha, que começa a persegui-la até uma parte abandonada dos aposentos,
Entre os espelhos quebrados, Six encontra um espelho intacto e usa-o para refletir a imagem da geisha. Essa é a fraqueza dela. Ela precisa fazer isso 6 vezes. Uma ironia, já que seu nome é Six. Quando a geisha não consegue mais se defender, a menina, ainda com fome, morde seu pescoço. Com isso, ela ganha a habilidade de absorver as almas dos seres vivos e usa essa habilidade contra os convidados. Então, ela sai do navio, aguardando o resgate, enquanto ouve a buzina de um barco se aproximando. Six conseguiu cumprir seu objetivo, embora isso tenha custado muito, muito caro. Bom pessoal, esse é o vídeo, se gostou, por favor, deixa o like, se inscreve no canal, dá uma chance aí, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo e comenta alguma coisa aí, alguma teoria, que eu vou ler todos e a maioria dos comentários, na grande maioria, eu faço o vídeo por cima. Um beijo, falou e até mais!